Olá, o Quem Fala na TV está no ar. Aqui você assiste um resumo dos assuntos que foram destaque nos programas da TV Assembleia SP. No Assembleia Debate desta semana, falamos sobre células-tronco e o futuro da medicina. Cientistas explicaram como o armazenamento de células do cordão umbilical e até mesmo da polpa dos dentes poderá ajudar no tratamento de doenças. Confira um trecho. Eu sou biomédica de formação e fiz a pós-graduação em biologia molecular e biologia celular. Até porque isso é novo. Sim, sim. Então, né? Eu comecei a trabalhar com células-tronco há uns 10, 12 anos, mais ou menos. Bem recente, se a gente for ver. Isso, exatamente. Então, quando eu fiz a minha formação, até o meu pós-doutorado, quer dizer, foi quando mais ou menos começou a ter, a gente começou a ter trabalhos de células-tronco. Mas eu mesma só comecei a trabalhar com isso depois que eu já tinha um laboratório estabelecido de pesquisa, já era docente, né? Então... Já estava encaminhada. Isso, já estava encaminhada. Eu trabalhei muito tempo com células em cultura, né? Uhum. Então, com modelos de angiogênese, né? Que é a formação de novos vasos. E depois eu migrei para trabalhar com o sistema nervoso, comecei a trabalhar com progenitores neuronais, né? Que são, então, os neurônios... Antes de formar um neurônio maduro realmente. E aí, com isso, eu comecei a me interessar pela questão da falta de regeneração no sistema nervoso central. Então, se você pensar um traumatismo crânioencefálico, um AVC, geram lesões graves no sistema nervoso, que podem ter consequências, né, muito importantes. Bem maiores. E um dos problemas é que o sistema nervoso, ele regenera muito mal, né, o nosso. A gente tem organismos que regeneram bem, mas o nosso regenera muito mal, tanto é que as sequelas existem. Uhum. Né? E até hoje não tem um tratamento definitivo para você, se você tem uma grande perda de neurônios, seja por uma lesão, exatamente. Então, a partir disso, eu me interessei pelo estudo das células-tronco, comecei estudando células-tronco mesenquimais, na perspectiva de, né, de fazer transplantes de células-tronco mesenquimais, tudo isso em modelo. Mesenquimais é uma célula específica que vocês trabalham, né? Isso é um tipo de célula-tronco que tem no organismo, tem em todos os tecidos. Tem outras células sem ser as mesenquimais. Sim, sim, sim. Tá. Todos os tecidos e todos os órgãos do ser humano, da maioria dos animais, imagino que todos os animais, tem um repositório de célula-tronco, mesmo no adulto, né? Então, se a gente pensar no ser humano, a gente vai ter, se você olhar o fígado, os músculos, a pele, o próprio cérebro, nós temos células-tronco que são específicas daquele tecido. Então, elas são células que são células residentes. Elas ficam em locais específicos, né? Então, que a gente são células matriz? Posso falar que é dali que... Poderia ser chamado de uma célula matriz. Em espanhol, a célula madre, por exemplo. Sim, né? Sim. Célula-tronco aqui. Enfim. Então, depende do idioma, mas você tem essa questão de que ela é uma célula... É dela que parte... Ela tem... As células-tronco, elas têm duas características importantes. Uma é que ela tem que ser capaz de se dividir, que ele até na reportagem citou isso, né, de proliferar. De proliferação, então, isso é uma característica que ela tem. E a outra é que ela tem que ser capaz de se diferenciar, ou seja, de gerar outros tipos celulares. Nossa, trabalha, hein? Ela trabalha, direitinho. E o que acontece com a célula-tronco do adulto é que ela é limitada a células do tecido onde ela se encontra. Era isso que veio agora, surgiu aqui na minha cabeça a questão de se todo mundo tem célula-tronco nos seus órgãos, por que eu preciso guardar célula-tronco? Ora, se eu já tenho dentro de cada partezinha minha aqui, por que eu preciso guardar célula-tronco? Faz sentido isso ainda mesmo, assim, ter que guardar? Porque as células, quando elas deixadas no organismo, elas vão envelhecendo. Então, o ideal é que para quem tem o intuito de guardar, é guardar o quanto antes, porque as células vão estar jovens. E, além disso, com o passar do tempo também, nosso corpo vai acumulando mutações. Sim. E isso, às vezes, não é prejudicial no momento que está na célula, mas quando for diferenciar para ela, pode ser uma mutação que é, por exemplo, no gene responsável, por exemplo, na neurogênese. E daí vai ter algum problema na neurogênese. Então, o ideal... Ela não está mais pura, né? Ela não é mais pura com as informações intocadas. O ideal é tentar armazenar o quanto antes. Então, o cordão umbilical é uma fonte de células-tronco jovens e é isso que muitos bancos, sejam públicos ou privados,
dando opção para ser armazenada. O Éder, apesar dessa aparência super jovem, tem 34 anos e é pós-doutor em um monte de coisas aí. Fala um pouquinho desse seu currículo para a gente entender por que, que você está nessa área aí da criogenia. Eu sou biólogo de formação, né? Eu comecei fazendo então pesquisa com células-tronco do sangue do cordão umbilical para tratamento de distrofia muscular lá na USP, no laboratório da professora Maiana Zatz. Na época a gente ficou fazendo um monte de pesquisa em modelos animais, viu que o sangue não teria um benefício para a diferenciação muscular. Daí eu migrei para células-tronco mesenquimais, que também encontradas no cordão umbilical também, no tecido do cordão umbilical. E aí fiz toda a minha pesquisa em modelos animais, comparei também o potencial das células-tronco do sangue e do tecido adiposo na diferenciação muscular, isso durante o meu pós-doc. E hoje em dia eu faço parte de uma equipe que tem um banco privado de armazenamento de células-tronco. Isso que eu ia falar, o Éder tem um banco privado de células-tronco, que daqui a pouquinho a gente vai entender direito, tanto de armazenamento, quanto de pegar este material. Se temos essa possibilidade com a parte pública, como é que ela está? Como é que estão esses laboratórios particulares, laboratórios de armazenamento? Eu não sei como é que eu chamo. Laboratórios? Onde armazena? Bancos privados. É isso mesmo, não são laboratórios, são bancos. E tem a Dani aqui com a gente, eu já estou íntima aqui, a Dani aqui com a gente. Essa moça linda, maravilhosa, mãe de três lindas meninas, duas gêmeas. Isso. Gêmeas e uma que está mais velhinha, já que está com 4 anos, é isso? Isso. 4 anos. E que, apesar de ser biomédica, está aqui para contar um relato pessoal, né? Isso. Você tem alguma interação com essa área de células-tronco no seu trabalho? Não. Tá. Eu sou embriologista, né? Eu trabalhava, né? No momento eu parei para ser mãe. No momento você está mãe. No momento eu sou mãe. Então eu trabalhava com embrião em laboratório de fertilização in vitro, mas eu não trabalhava com pesquisa de célula-tronco. Trabalhei em pesquisas, outras pesquisas embrionárias, mas não com célula-tronco. Então eu tinha o conhecimento de vontade de cientista, de saber. Então li alguns artigos, tal, conhecia o trabalho da USP. E quando eu engravidei da minha mais velha, eu me interessei justamente pelo fato do tecido do cordão, né? Eu falava... O que você já sabia? Já sabia de tudo? O que esse tecido poderia te proporcionar futuramente? Você já tinha acesso tudo, às informações? Né? Mas tá. Já tinha informação de que era uma célula mais capacitada para gerar outros tecidos, não só limitado ao sangue, pelo menos era essa informação que eu tinha, tinha, né? E daí, com a sugestão já da obstetra de congelar, nós optamos por congelar o cordão da mais velha. Foi parto normal? Foi parto normal. Isso indifere, doutora? Não sei. Eu não sou... Não, pode ser não coletado é tanto na cesárea como no parto normal. Pode ser tanto, então, tanto faz. O importante é o cordão umbilical estar preservado e retirado da maneira correta, né? Com o laboratório credenciado. Tá. A mais velha, no parto dela, ela chegou antes do... Do momento? Do programado, assim, do previsto. Daí... Foi aquela correria de avisar, pedir para mandar o kit de coleta, tudo. Mas daí isso, deu, né? Tudo certo. Tá guardadinho lá. Tá lá guardado. Das gêmeas a gente não teve a oportunidade de congelar. Mas aí isso não me maltratou, sabe? Porque mãe tem essa coisa de ficar, fiz para uma, não fiz para outra. Aí não me maltratou porque eu já sabia que já tinha pesquisa para desenvolvimento de congelamento do dente. Quer dizer, dá para pegar daqui um pouquinho. Tem outra chance. Tem uns 5 anos aí, 5, 6 anos aí. Até, as gêmeas estão com quanto? Estão com 3. 3 meses? Então vai, 3 anos. Ah, 3 anos as gêmeas. Então você tem mais 2, 3 anos isso. Aí para começar a cair. É, por isso que aquela loucura que a gente não conseguiu, porque tinha uma na fralda, vem mais duas. Mais duas, daí financeiramente deu uma balada. Financeiramente não foi viável. Deu uma balada. Bom, a gente está falando aí sobre células-tronco, está falando sobre células mesenquimais, e... Dente, cordão umbilical, polpa do dente, né? Dente de leite. Antes de chegar nisso, eu preciso fazer um retrocesso aqui para quem está em casa entender. Célula-tronco, a gente estava começando a explicar aqui pelo que elas são responsáveis, por que que é importante hoje eu armazenar essa célula-tronco? O que que eu posso ajudar lá no meu futuro?
Bom, isso é uma pergunta... Muito grande, muito abrangente. Muito... Não, ela é muito difícil de responder, porque, de verdade, hoje, o que nós temos de tratamento com célula-tronco, né, que é aprovado tanto no Brasil quanto fora, continua sendo o transplante de medula óssea para doenças do sangue e alguns tipos de câncer. Então, todas as outras possibilidades, elas são possibilidades. Né? Não então, é uma realidade. De verdade, a gente não sabe quais serão as doenças que poderão ser tratadas com o uso de terapia celular por células-tronco. Então, é transplante de medula óssea hoje, isso, que é usado... que é usado há 40 anos, né? Sim, que é esse... e não só pela célula-tronco do jeito do cordão umbilical, né? Que não, é célula-tronco hematopoética, que é o que ele estava explicando. E por pessoas compatíveis, tarará, isso, que daí pode... Exatamente. Vai lá no banco, doa, então, tira do quadril. Todas as outras são estudos, né? Agora a gente vai falar também... Vamos passar um pouquinho lá para o dente? Vamos. Para a polpa do dente? Vou continuar aqui no Éder. Porque daí o dente já não é, não são dos primeiros momentos ali de vida que nasceu, você já tem uma informação genética e de vida vindo aí, 5 anos, 6 anos, quando começa a cair os dentes, né? É, 5, 6 anos. Mas mesmo assim a gente consegue pegar algo preservado? E como é que é? Que eu devo imaginar que as mães devem estar tudo em casa falando, ah, ainda bem que eu guardei aquele dentinho para colocar no colar. Calma lá, alto lá, que não é assim não, né? É, a primeira pergunta que as mães ficam falando, ah, será que aquele dentinho que eu guardei, que está lá, dá para isolar a polpa de dente? Não, não dá. Não dá. A polpa de dente, a Anvisa preconiza, né, que o material seja... A partir que caiu, seja entregue no laboratório em até 36 horas, para a gente ter o prazo de até 48 horas para processar, que é retirar a polpa, implantar ela nas garrafas plásticas, para que elas liberem a célula-tronco para a gente armazenar. E eu mesma posso fazer isso em casa? Ou estou vendo que o dentinho está começando a amolecer, eu falo, chamo o técnico, ou já deixo pré-avisado o banco? O ideal é fazer com o odontopediatra, porque o odontopediatra vai avaliar o dente, vai avaliar a polpa, ver se a polpa está saudável para que a gente consiga isolar a célula-tronco. Mas, assim, se o pai quiser ficar com o kit em casa, pode ser que o dente cai a qualquer momento, então existe, ainda tem algumas horas ainda para poder transportar. Existe a possibilidade também, se o pai tiver com o kit em casa, dele já coletar o dente no mesmo momento colocar no kit. Agora, eu falo lá na abertura do programa sobre ficção científica, a gente aí já chegou na célula-tronco do cordão umbilical, agora a gente está indo para o dente. É verdadeiro mesmo isso? A gente tem, bom, a doutora acabou de falar que a gente tem essa célula-tronco em cada parte do nosso corpo, cada órgão, segmento aqui do nosso corpo. Então, eu imagino que no dente também tenha lá. Mas o quanto que ela realmente é funcional? O quanto que ela realmente funciona, essa célula do dente, em detrimento ou em relação à célula do cordão umbilical? Eu tenho diferença na qualidade dessa célula, no que ela pode ajudar? Ali eu vi o profissional dizendo que ela pode regenerar um monte de coisas. É, não é verdade. Né? A gente fala de órgãos, tecidos. A doutora está olhando aqui para mim com uma cara diferenciada. Tipo, não estou concordando muito. O que, que é realmente verdade, o que, que não é verdade nisso? As células-tronco não é promessa de cura para todas as doenças. Existe uma limitação. Tá. O único tipo de células-tronco que é capaz de formar todos os tecidos do nosso corpo são as células-tronco chamadas embrionárias. Que é um outro tipo de células-tronco. Aqui a gente está falando mais das células-tronco adultas. Isso que já. As células-tronco adultas têm dois tipos no nosso corpo, que são as mesenquimais, que é as que a gente está falando que tem todos os tecidos. E a gente tem também outro tipo de células-tronco chamado hematopoéticas. São encontradas no sangue. Então, sangue de medula óssea, sangue do cordão umbilical. Então, existem essas duas fontes. As células-tronco adultas, elas têm a limitação de diferenciar nos tecidos. Elas não são capazes de diferenciar em todos, mas diferenciam em alguns. Então, agora que você comentou em relação das células-tronco mesenquimais, né? Do dente e do cordão. Do dente e do cordão. Será que elas são diferentes? Isso é uma coisa que a gente ainda está estudando. Ah, então isso também está em processo. Então, existem diversos estudos em modelos animais que a gente está fazendo estudos, né? Injetando as células-tronco mesenquimais do dente e as células-tronco do cordão umbilical e vendo qual que tem o potencial para regenerar um tecido específico que a gente está avaliando. Um tecido específico. Então, a gente não tem essa resposta ainda. Os estudos ainda estão sendo feitos, a gente faz até estudos de expressão gênica para ver se qual tipo de células-tronco tem um comprometimento para virar algum tipo de tecido e qual tipo de células-tronco pode formar outros tecidos, então a gente está fazendo ainda vários estudos. A gente sabe que é o tipo mesenquimal, né? Mesenquimal, por teoria, ela pode formar osso, músculo, cartilagem, mas que a gente não sabe se é melhor pegar do dente ou se é melhor pegar da gordura ou do cordão umbilical. Esses estudos ainda estão sendo feitos.
No programa Discussão Nacional, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Fernando Capês, recebeu o advogado Ronaldo Lemos, um dos maiores especialistas em internet e legislação do mundo. Ele foi um dos responsáveis pela aprovação do Marco Civil da Internet. Acompanhe. Fala uma coisa pra gente, Ronaldo. A internet, quando que ela dominou completamente o Brasil? Quando que ela entrou definitivamente e as pessoas começaram a usá-la? Olha, a internet surgiu comercialmente no Brasil desde 1995. Mas nessa época, ela ainda não tinha a penetração que ela tem hoje aqui no país. Só para ter uma ideia, a gente chegou no começo dos anos 2000 ainda com pouco mais de 5 milhões de usuários de internet, o que era uma fração muito pequena dos brasileiros. Agora, especialmente nos últimos anos, a gente tem uma massa crítica muito grande na rede. A gente tem mais de 100 milhões de brasileiros conectados. É muita gente, mas a gente tem que lembrar que é basicamente metade da população no país. A gente ainda tem um longo trabalho e essa área da inclusão digital, ela ficou um pouco à deriva nos últimos anos. É uma área em que até nossos vizinhos, Colômbia, Argentina, Uruguai, Chile, fizeram mais esforços e obtiveram mais resultados do que nós tivemos. Então, eu acho que o Brasil hoje, na minha visão, ele precisa de um plano de banda larga nacional, primeiro para conectar as escolas, né? Eu acho que toda escola no Brasil deveria ser conectada em banda larga de altíssima velocidade, até porque aquilo é uma ferramenta de educação, de oportunidades. Mas temos hoje lá, bem ou mal, já 100 milhões de habitantes, precisamos agora trabalhar para conectar, vamos dizer, os outros 100 milhões que precisam estar todo mundo conectado desde a infância até, enfim, a qualquer momento da vida na internet em alta velocidade. Se a gente comparar com países como você falou, Argentina, Colômbia, incluiria aí o Peru e o Chile, qual o percentual desses países de inclusão digital e qual você disse que o Brasil é 50%. Sim, e esse país, mais ou menos quanto que estão? E os da Europa? Certo, olha, varia, mas Argentina, a Chile estão um pouquinho acima dos 50%. Certo. O número de conexões em banda larga por cada 100 habitantes é maior do que o do Brasil, variando numa faixa de 58 a 52. O Brasil está em torno de 50, né? Então a gente está abaixo desses países. Agora, quando você vai para países desenvolvidos, aí você chega a 94, 95. A disparidade é muito grande. E a gente sabe que hoje, sem conectividade, não tem desenvolvimento. O futuro do emprego, o futuro da educação, o futuro da saúde, isso tudo passa pela internet. Então, por isso que é importante a gente trabalhar nisso. A internet, ela é uma infraestrutura. E ela é uma infraestrutura tão importante quanto é energia, eletricidade, água, saneamento. Então, investir nessa infraestrutura que é a internet gera desenvolvimento. Vamos pegar uma cidade como São Paulo. Uma cidade rica, a cidade mais rica, desenvolvida do país. E existem bairros em que não chega a internet, você não tem Wi-Fi. Até que ponto isso atrapalha a abertura de novos negócios e a geração de emprego, você não ter, por exemplo, no bairro de Parelheiros, você não tem internet. Qual a relação disso e o potencial de geração de emprego? Olha, a relação é total. Hoje em dia, quando a internet chega, ela traz um grande número de oportunidades. A gente vê hoje as pessoas trabalhando com o celular, elas oferecendo produtos e serviços pelo celular. Então, aquilo virou uma engrenagem econômica, inclusive. Então, quando você tem um lugar que não tem um bom acesso à rede, é um lugar que tem muito menos oportunidades do que quem tem. Inclusive, há vários estudos feitos, inclusive nos Estados Unidos, que quando houve a crise de 2008 e os Estados Unidos tiveram ali um momento muito difícil econômico, o principal investimento de alavanca da economia que o presidente Obama fez foi apostar em banda larga. Ele botou lá alguns bilhões de dólares no plano deles lá de banda larga, justamente com base nessa informação de que esse dinheiro ele retorna. Quando você investe num lugar do ponto de vista de conectividade, aquele investimento ele se paga, é um investimento que gera emprego, gera imposto, gera segurança, porque as pessoas
começam a se conectar umas com as outras, comunidades e bairros se conectam. Dá até para dizer, Capês, que hoje no Brasil você pode dividir os condomínios e as vizinhanças em dois tipos. Aqueles que se conectaram por um grupo de algum aplicativo na internet, ou seja, seus moradores eles se falam permanentemente, e aqueles que não fizeram isso. Os que fazem isso têm uma vantagem extraordinária, porque cria um sistema ali de colaboração, você discute a taxa de condomínio de forma permanente, tem uma troca de informações. Então, informação no mundo de hoje é desenvolvimento, é oportunidade, e por isso que eu acho que é importante levar a rede a todos os lugares da cidade. Você falou muito na questão das escolas e a ausência de banda larga, e, portanto, as escolas, principalmente públicas, não têm internet. Uhum. Eu queria raciocinar com você o que poderia ser feito em termos de incremento na educação e no aprendizado. Porque nós temos, uhum, por exemplo, a rede pública, muitos alunos e mães reclamam da qualidade do nível das aulas. Uhum. O professor reclama porque ele está sobrecarregado, ele tem que dar um número enorme de aulas, a remuneração não está à altura da grandeza desse trabalho. E o governo reclama porque já está no limite de custeio permitido pela lei de responsabilidade fiscal. Como é que se poderia otimizar, potencializar mais o conhecimento e começar a colocar já a criança, desde os primeiros momentos, em contato com a internet e ensiná-la a fazer a pesquisa? Como é que você, como especialista nessa área, veria a chegada da internet nas escolas? Olha, essa questão ela é fundamental para o país que a gente precisa construir. Hoje, o que acontece nas escolas? Quando a internet chega, muitas delas estão inclusive desconectadas. As que estão conectadas, a velocidade de conexão é muito baixa. Então, não tem internet para todo mundo. Aí, o que acontece? A internet que chega só é usada ou pelo diretor da escola ou pelo grupo administrativo da escola. Ela não tem condições de ser compartilhada com os estudantes. Então, ela fica na sala do diretor ou da sala dos professores, não porque eles são sovinas ou egoístas, mas porque não tem banda para conectar os alunos. O que a gente precisa hoje é que a internet seja usada como uma ferramenta de ensino, uma ferramenta integrada ao processo de aprendizagem. Só que para isso acontecer, todo aluno que chega na escola tem que ter uma conexão pessoal dele, seja com o celular dele, seja um computador que está na escola, qualquer aparelho. O aparelho hoje nem é tanto problema quanto era há 5, 6 anos atrás. Hoje, bem ou mal, a grande parte dos alunos chega na escola com um celular, mesmo um celular de baixo custo, mas que é capaz de conectar à internet. Então, ter a banda larga em cada escola, para cada aluno, vai permitir fazer com que a rede se torne uma ferramenta acadêmica e pedagógica. Hoje, todo o conhecimento ele já está disponível de alguma maneira na internet. Não só o conhecimento acadêmico, por exemplo, você hoje pode estudar biologia, história, geografia, tudo pela internet. Uma das iniciativas nesse sentido é aqueles vídeos da chamada Khan Academy, né? Academia Khan, que foram traduzidos no Brasil, inclusive por uma iniciativa da Fundação Lema. E esses vídeos estão em português, então eles cobrem toda a matéria de matemática, toda a matéria de geografia. Então, o aluno que está em dúvida, precisa aprender binômio. Ele pode ir na rede, vai no YouTube, tem o vídeo da aula de binômio explicado direitinho ali pelo melhor professor que sabe aquilo, com exercício feito. Então, o aluno pode aprender. Agora, isso não está acessível para a escola, porque o vídeo demanda uma banda relativamente rápida para ser acessado. Então, quando a escola passa a ter acesso à banda larga, o céu é o limite. Não é que a gente vai dispensar o professor, pelo contrário, o professor ele se torna ainda mais importante porque ele vira um articulador da informação. Ele pode fazer com que os alunos utilizem aquela ferramenta para estudarem, para se conectarem uns aos outros, para se conectarem a outros alunos e projetos que estão em outras escolas da vizinhança. Então, aquilo potencializa uma revolução. Até o acesso ao material didático
ao material de ensino, de pesquisa, pode ser feito pela rede. Então, eu vejo hoje no Brasil como uma prioridade, acho que é uma responsabilidade do governo federal, dos estados e dos municípios. Há formas de se dividir essa responsabilidade que não são onerosas. O investimento para que isso aconteça não é um investimento astronômico. Na base de quanto sairia uma? Hoje sairia por volta de 18 bilhões de reais. Perfeito. Que é mais ou menos... menos de 10% do orçamento. De 10% do orçamento. E eu estou falando para o Brasil. Ah, para o Brasil? Ah, então? Para o Brasil. E ainda, eu sei disso porque participei de um estudo que foi feito aqui no Brasil justamente para levantar esses custos. E se a gente for pensar... É vamos dizer, metade do custo da Olimpíada, de um grande evento. Teve dois estádios aí da Copa. A gente, se investisse nesse quesito de conexão de escola, teria um resultado ali extraordinário. Então, o valor estimado hoje é 18 bilhões de reais que produziria um impacto. Em termos de Brasil, não é significativo. Não é. E o que a gente precisa? Infraestrutura. Então, é levar... A conectividade até a escola. E como a gente conversou no início do programa, esse dinheiro retorna. Claro. Esse dinheiro ele é um investimento que, em 5 anos, o benefício social, o benefício que a gente vai colher, supera em muito esse investimento. Como é que você está vendo a questão da mídia digital e os jornais escritos em papel? Eu tenho conversado com amigos que trabalham em imprensa escrita, que cada vez mais está caindo as assinaturas dos jornais impressos, né? Estão perdendo muito para a mídia digital. E também autores de livros, eu tenho livros da área do direito, você sente que há uma migração para a busca do conhecimento nessa área eletrônica. Quando que você acha que vai haver essa migração definitiva e como é que está o jovem hoje? Qual o percentual do jovem que já vai para a internet e para pesquisa e inclusive jornais na mídia eletrônica? Excelente pergunta. Olha, o que está acontecendo hoje, a internet é a mídia do jovem, né? Nós crescemos com um mundo em transição. Eu, por exemplo, ainda sou um ávido leitor de jornais. Todo dia eu acordo... E leio 2 jornais, pelo menos, mas eu leio no meu tablet, né? Perfeito. Não leio no jornal mais. Há muitos anos eu parei de assinar o jornal em papel, mas eu tenho ali a cópia ipsis literis daquele bom e velho jornal que eu leio no tablet. Mas para o jovem, é outro tipo de comunicação. O jovem, o centro da comunicação dele hoje é o celular. Então, é no celular que ele se conecta com outras pessoas, que ele se conecta com a família, que ele se conecta até com a escola, quando a escola está conectada. É onde ele lê, é onde ele estuda, é onde ele pesquisa. Então, é o aparelho que ele carrega o dia todo. Então, o desafio de jornais e das mídias tradicionais é ir até esse aparelho, porque é ir até onde está o hábito do jovem, né? É muito difícil a pessoa mudar de hábito. Você falar para um jovem hoje, larga esse celular, abre aí o jornal em papel. Quem é pai, quem é mãe, vai saber que essa é uma batalha perdida. Claro. Isso não vai acontecer. Então, é preciso estar até e ir até onde o consumo de mídia está caminhando. E o que eu acho é que a imprensa tem um papel fundamental. A gente sabe que em rede social circula informação falsa, circula informação que não tem fonte, circula marketing disfarçado de informação. Então, a rede social é feita para isso, ela dissemina, ela não tem filtragem e é bom que seja assim, é bom que seja uma rede aberta, etc. Agora, a imprensa, ela tem um papel de mediação, ela tem um papel de checagem de fatos, ela tem um papel de confiabilidade. E a imprensa ouviu esse chamado. Então, a gente vê hoje os principais jornais do Brasil, eles estão nas mídias sociais, eles estão fazendo produtos para as mídias sociais, estão criando plataformas para serem utilizadas pelo smartphone, pelo celular, para chegar no jovem ou qualquer tipo de leitor. Agora, essa mudança ela não tem volta. A gente vê que... não tem marcha ré nesse processo. Então, é preciso, sim, se planejar, criar produtos
sem perder essa coisa da reputação, da confiabilidade, mas que estejam adaptados a esses novos hábitos de consumo de mídia. E vamos concordar, porque a tela que nós carregamos no bolso o tempo inteiro e que praticamente o dia todo está conosco, hoje é o celular. Então precisa estar adaptado para essa tela, porque é a partir dela onde grande parte da informação que nós consumimos ao longo do dia vai acontecer. O programa Agora é Lei discutiu a legislação recém-aprovada do deputado Roberto Engler, do PSDB, que institui a Semana de Conscientização sobre a Síndrome de Down. Acompanhe comigo. O calendário paulista acaba de ganhar uma semana de conscientização sobre a síndrome de Down. E este é o tema do programa Agora é Lei de hoje com os nossos convidados. O geneticista Dr. Zan Mustaki, presidente do Comitê de Genética da Sociedade Brasileira de Pediatria, Esther Rosenberg Tarandash, assistente social, integrante da ADERE, Associação para o Desenvolvimento, Educação e Recuperação do Excepcional, Sônia Casarim, coordenadora do Núcleo de Pesquisa do Instituto Olga Kos de Inclusão Cultural, e também o deputado Roberto Engler, do PSDB, que é o autor desta lei. Muito obrigado pela presença de todos neste programa Agora é Lei. A arte ajuda jovens com síndrome de Down a estimular e também a desenvolver habilidades. Veja aí na reportagem. De traço em traço, Vinícius coloca toda a sua imaginação para fora. Devagarinho, as ideias ganham a forma de objetos, pessoas. Eu gosto de pintar. Por quê? Me conta. Eu gosto muito de ser o lápis, cera. É divertido? Que título? Um mundo de imagens e cores vai surgindo entre tantas mãos. Eu desenhei skate. Você escolheu o skate por quê? Porque eu gosto de andar. E aí o que você vai fazer agora depois do skate? Você já terminou o trabalho? Eu já terminei. E o que você usou? Você pintou? Me explica o que você fez. Eu primeiro desenhei com lápis, aí depois eu pintei. Você que escolheu as cores? É, eu que escolhi a cor. Eu aprendi de tudo. Me fala, o que é o tudo? Ah, as cores, as paisagens, as telas também eu faço aqui no curso. É gostoso desenhar e pintar? É gostoso. Lápis, pincéis e tintas estimulam muito mais do que a criatividade dos jovens com síndrome de Down. Também os sentimentos, as emoções. A pedagogia ela vem trazendo para eles uma participação mais com a coordenação motora, com a atividade de brincadeira, com a criatividade. É porque toda oficina começa com um aquecimento. E é nesse aquecimento que nós trazemos a ideia do que vai ser passado na hora da produção, que é com a artista plástica. Por exemplo, o aquecimento de hoje trouxe memórias de Verena Matzen. Então, eles voltaram as memórias dele e trouxeram coisas que lembrassem. Fizemos uma brincadeira de criança, que eles tinham quando era criança. Então, a pedagogia ela vem trazendo isso. Não é uma pedagogia escolar, que é usada na escola, e sim uma pedagogia que nós adaptamos para trabalhando aqui na oficina. Sandra se surpreende com a mudança de comportamento da filha Tainá desde que começou a frequentar a oficina de arte há 7 anos. É muito bom para ela. É cores, formas que ela passou a conhecer. É, na rua, as formas, ela comenta com a gente, as cores ela também comenta com a gente. Muito bom mesmo esse instituto. Foi muito bom para ela, não só para ela, como para os outros alunos também. Na socialização é muito bom. Ela se soltou mais. Era muito tímida, muito fechada, só no mundinho dela. E agora, participando dessas atividades, ela se soltou mais. Consegue conversar melhor com as pessoas, interagir com os alunos também, junto com os amigos. É muito, muito bom mesmo. A oficina de arte é uma parceria entre o Instituto Olga Kos de Inclusão Social e a Casa de Cultura de Santo Amaro. O projeto conta com uma equipe de profissionais das áreas da pedagogia, psicologia e artes plásticas. A aula começa com uma espécie de esquenta. Parou. Solta, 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 solta.
são bastantes benefícios. Eu acho que os principais que a gente pode citar é a questão da socialização, né? O trabalho em grupo, enxergar o outro como o outro, né? Ele não se vê sozinho no ambiente. Ele tem pessoas que trabalham junto com ele, ele trabalha junto. Autonomia, principalmente. Então, a gente trabalha bastante essa questão de deixar que ele faça sozinho, que ele entenda que ele pode. Então, deixar o ambiente de uma forma que ele consiga, a partir dele, fazer as tarefas. São vários benefícios que ele leva para a vida e os próprios pais trazem para a gente, né? Que eles começam a fazer atividades dentro do lar que antes eles não faziam sozinhos e a partir dos trabalhos que eles fazem aqui conosco, eles começam a desenvolver essas habilidades, né? Essa coisa de autonomia, a independência. Então, acho que é bem, bem legal, é um ganho bem grande assim para eles. A partir daí, ninguém mais segura a inspiração da galera. A ideia é que eles comecem a entrar no processo que vai ser trabalhado na produção, primeiro aquecer o corpo, né, fazer movimentos para poder usar esses movimentos na produção e começar com um tema, que é um aquecimento mais imaginário, mais criativo, para falar um pouco sobre a artista que vai ser tratada no dia e depois entrar na produção. Você aprendeu a desenhar, a pintar aqui? Às vezes eu fico pintando aqui todo dia, e agora que eu estou em casa, eu pinto todo sábado. É gostoso, é divertido pintar? Eu gosto de ficar pintando na minha escola, que lá tem desenho também. Eu escolho com a professora, da minha escola. Entendi. E é gostoso? Eu estou esperando a vaga do trabalho ainda. Então, mas me diz, é gostoso pintar e desenhar? Eu gostei dos dois. No boneco, oi, é o meu nome também, que está aqui. É, você escreveu o seu nome também, né? Ele está aqui, ó. O meu aqui tem pontes. Sônia, o que a gente precisa saber, o que a sociedade precisa saber sobre o que a gente acabou de conhecer na reportagem, esse trabalho do Instituto Olga Kos com o Centro de Cultura de Santo Amaro, esse esquenta que leva todo esse processo depois de criatividade, a solta, a prova, para ver o que é que sai. É o poder fazer, né? É justamente por meio da arte, que não exige tanto a atividade cognitiva. Então, a arte que possibilita a expressão de outras formas, inclusive não pela fala, que também muitas vezes é difícil para a pessoa com síndrome de Down, especificamente. Por essas parcerias, né, eu acho que um dos pontos muito positivos do Instituto Olga Kos é o trabalhar muito próximo, geograficamente próximo, né? Então, trabalha em todas as regiões de São Paulo e abrir esse espaço onde essas pessoas podem estar livres para fazer o que podem fazer, né? Descobrir seu potencial, poder exercitar, né, suas habilidades, que não são só habilidades artísticas, né? Por meio da arte tem toda aí uma parte prática da vida que é exercitada. Então, todos os materiais, desde o colocar o avental, saber amarrar o avental, saber pôr, tirar, né, guardar, saber lidar com os materiais, saber organizar e entender a linguagem artística, né, e poder se expressar por meio de uma linguagem artística. Isso tudo monitorado, orientado pelos instrutores do Instituto, por uma equipe multidisciplinar. Então, num ambiente acolhedor, num ambiente compreensivo, né, que pode aceitar o jeito de cada um, o ritmo de cada um, a possibilidade de cada um, né? Então, abrir espaços, né, para esses potenciais. Doutor Zan, esse trabalho de estímulo que a gente verificou na reportagem, ele tem que ser iniciado já logo na fase inicial da criança, nos primeiros anos de vida, nos primeiros momentos? Eu enxergo que esse momento é um reflexo das primeiras oportunidades que todo indivíduo tem direito. De tal forma que qualquer criança, né, comum, ou nós somos pessoas comuns, né, nós não somos pessoas normais, isso é uma coisa muito importante a ser traduzido. Né, particularmente eu não gosto de uma caracterização que são outras terminologias. A melhor terminologia é as pessoas comuns, nós temos diferenças porque nós tivemos oportunidades. Essa condição que o Instituto Olga Kos está expondo, está sendo traduzido neste momento para a população que está assistindo, é uma tradução que traz à tona modelos de oportunidade.
oportunidade de lazer, oportunidade de capacitação, oportunidade que vai gerar futuramente, a curto prazo, uma orientação salutar que evoca saúde mental, evoca alicerces educacionais e, oxalá, nutricionais também. Com esse contexto, o Instituto consegue fazer com que esse indivíduo tenha um aproveitamento e uma adequação do seu aprimoramento intelectual. Começa com um dos modelos dessas expressões. Esther, o Dr. Zan acabou de destacar que nós somos pessoas comuns, isso, não normais. Esse é o conceito, isso, essa é a terminologia. Em que medida o uso de termos inadequados acabam promovendo o preconceito, a desigualdade, a exclusão das pessoas com Down? Acredito eu que as próprias pessoas com deficiência já sofrem a exclusão. E a gente tem que olhar a exclusão de um modo muito mais globalizado. Não é só pelo termo, mas é a exclusão da sociedade. E nessa exclusão da sociedade, a gente também vai olhar a acessibilidade e as atitudes frente a essas pessoas que muitas vezes a inibem de passar por processos, como o Dr. Zama acabou de dizer, que lhe deem oportunidades para o seu próprio desenvolvimento. Então, acredito, por toda a ciência, que ao falarmos das pessoas aqui, ditas como normais, nessa que você colocou, nós temos que olhar as características de cada uma. E temos que olhar também aquilo que nós podemos ofertar a elas de uma forma que lhe propicie o próprio desenvolvimento. O estigma, e a gente vive uma história, para quem vive uma história há muito tempo nessa área, eu trabalho há 50 anos, praticamente 50 anos nessa área, a gente passou por vários códigos, pessoas com excepcionais, pessoas com necessidades especiais, e hoje o que se fala são as pessoas com deficiência, e dentro da Lei Brasileira de Inclusão, os termos estão lá. Pessoas com deficiência, e você tem características dessas pessoas com deficiência. Deficiência intelectual, deficiências sensoriais, deficiências físicas. E dentro das deficiências intelectuais existe uma gama também de pessoas que têm algumas características, como também nós encontramos a síndrome de Down, o X frágil, entre outras características dentro desse conceito. O que a gente tem que trabalhar muito é quebrar o estigma, partindo também do trabalho importantíssimo com a família. Se nós não trabalharmos com a família, porque a família também é excluída muitas vezes do contexto, frente às dificuldades do seu filho participar, e o que faz? Ela se afasta da sociedade. Então nós temos que ter todo um trabalho focando a família, lhe dando oportunidades para que ela possa estar no movimento desde muito cedo, para que essa criança possa se desenvolver, possa ter as suas condições de crescer nesse mundo até chegar ao mundo do trabalho. Nós temos um caminho longo a percorrer pela arte, pela cultura, mas também temos que percorrer pela escolaridade, pela educação inclusiva e pelo chegar no mundo do trabalho, onde ele, adulto, lhe dá uma situação de dignidade humana. Deputado Roberto Engler, o seu olhar, o olhar do legislador ao pensar esse tema, ao pensar na criação da semana de conscientização sobre a síndrome de Down. Bom, em primeiro lugar, eu quero cumprimentar os nossos convidados aqui, o doutor José, a doutora Sônia, a doutora Esther, e aplaudir tudo aquilo que vocês estão dizendo aqui, buscando exatamente a exclusão, né? Eliminar a exclusão das pessoas com deficiência, particularmente, nós estamos falando das pessoas com síndrome de Down. Eu acho que a visão nossa, enquanto deputado, foi trabalhar o outro lado, quer dizer, quem faz a exclusão, na realidade, é a sociedade, não é? Vocês estão trabalhando com as pessoas que têm a síndrome de Down. E o pensamento da nossa lei foi trabalhar com a sociedade, ou seja, mostrar para a sociedade o que é, na realidade, a síndrome de Down. É uma conscientização, quer dizer, é uma exposição que uma pessoa que nasce com um cromossomo a mais,
não é doente, não é nada, ela é uma pessoa absolutamente normal, não é? Para que as pessoas possam permitir que quem tem a síndrome de Down seja incluído na sociedade, uma inclusão na escola, uma inclusão no mercado de trabalho, ou seja, que ela poderá ter uma vida absolutamente normal. Então, essa foi o objetivo dessa lei, onde nós criamos a semana de conscientização da síndrome de Down. É uma semana que contém o dia histórico, que é 21 de março, que é o Dia Internacional da Síndrome de Down. A semana que contém 21 de março será uma semana de conscientização. De conscientizar a sociedade sobre o que é a síndrome de Down. Não é doença, não é nada. Não é? Então, essa semana foi criada, a lei foi aprovada na Assembleia, foi promulgada pelo governador, foi publicada, era oficial no último dia 18, quer dizer, uma lei muito recente. O governador teceu diversos elogios. A nossa preocupação era que, por exemplo, eu sou legislador, estou ligado ao governo do Estado, às secretarias. Então, se você vai fazer uma conscientização na sociedade, como é que você pode imaginar que as secretarias de Estado do governo fiquem fora desse movimento, desse trabalho? Não é? E, no entanto, eu não podia incluir na lei, porque eu estaria ferindo a Constituição, porque o Legislativo não pode impor as secretarias do Executivo que façam isso ou aquilo. É uma decisão do Executivo, quais secretarias vão se envolver. É uma decisão do Executivo. E nós tivemos recentemente, depois da aprovação da lei, uma conversa com o governador, onde ele manifestou o seu contentamento pela lei, e na minha frente ele deu ordens para a Casa Civil que mobilizasse a Secretaria da Educação, a Secretaria da Saúde, a Secretaria da Assistência Social, a Secretaria dos Direitos das Pessoas com Deficiência. Quatro secretarias? Quatro secretarias, além da Federação das APAES e outros órgãos, para que todos se incorporem nessa semana, para dar um volume na semana de fazer com que as pessoas compreendam bem. E vamos supor, se alguém nutrir aí algum tipo ficar meio esquisito com a pessoa de síndrome de Down, vai acabar com isso e aceitar as pessoas normalmente para que elas possam ser incluídas na sociedade. Então, a esteira já está pronta para o mês de março do ano que vem? Se Deus quiser. Desenvolver esse trabalho. Exatamente. Com ajuda, imagina só a educação, ela vai colocar todas as escolas públicas nessa conscientização, né? A saúde, todas essas secretarias. Eu acho que vai ser um movimento muito bom e vamos conseguir o nosso objetivo. O programa Memórias do Poder Legislativo recebeu o ex-parlamentar Gustavo Corte, que foi vice-presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo. Veja um trecho comigo. Você é natural de São Paulo? Sou nascido em São Paulo, em Pinheiros, no bairro de Pinheiros. Na esquina da Henrique Schaumann com Arthur Azevedo. Que delícia, que região boa ali, muito boa aquela região. E de professor a assessor técnico, virar político. Conta um pouquinho desse início da história do senhor aqui. Eu acho que cada um de nós, quando nasce, vem cumprir uma missão. E eu senti desde o começo que a minha missão era exercer alguma função pública relevante. Então, como eu interpretei mal essa minha intuição, eu me preparei para ser presidente da República desde menino. Olha só. Fui colega do Fernando Henrique na faculdade de filosofia, enquanto ele fazia sociologia com Florestan Fernandes. Eu também fiz o curso, mas não como curso de sociologia, como dentro do curso de filosofia. E, ao mesmo tempo que eu vi o Lula se preparar, eu também me preparava para isso. E isso me gerou inúmeras oportunidades na vida, porque muita gente acreditou nisso, inclusive chegaram a me trazer para a Assembleia por um mandato. E qual era o objetivo disso? Não era ganhar dinheiro, nem ficar rico. Quando você vem cumprir uma missão, o dinheiro é a coisa menos importante. Se você consegue cumprir uma parte dela, você já deve se sentir feliz. E eu fiz isso. Aos 9 anos eu sabia, e as minhas colegas de escola comentavam que eu era um louco,
porque eu dizia que eu ia ter 12 filhos. Eu tenho 12 filhos. Hoje são 36 netos e 4 bisnetos, o quarto no caminho. Uau. Mas eu sabia isso de criança, não era novidade para mim. Então, à medida que as oportunidades foram se oferecendo, eu fui aproveitando o que pude. Só que em determinados momentos, eu não hesitei, eu recusei a funções que me foram propostas, porque as condições do contexto não correspondiam aos princípios que norteavam isso, o meu trabalho. E essa fidelidade sempre foi um caminho. Eu acho que é o que me serve até hoje. Porque você não faz, não é que você não faz, você nunca faz uma família. Uma família é um conjunto. Você não consegue manter nem cultivar uma família se não tiver uma relação muito grande com Deus. Se você tem essa relação, você tem um dever de fidelidade. Você não vai ser infiel para o Ser Supremo. E eu tentei manter essa fidelidade. E por aí, muitas vezes, eu tive ofertas incríveis, que depois é capaz que a gente continue e conte isso, e muitos dos meus amigos sabem, que eu recusei porque era incompatível com o que eu queria. E era, eu seria desleal se aceitasse os convites. Porque eu não poderia aceitar os convites contrariando aquilo que eu pretendia fazer. Do que a gente está falando? O senhor pode contar um Por pouquinho exemplo, aí desses convites? Eu fui convidado para ser secretário de Estado algumas vezes. Bom. A primeira vez, menino ainda, moço, com 27 anos, pelo Ademar de Barros, para ser secretário da Educação, substituindo o padre Balieiro. Poucos são daquele tempo e poucos sabem disso. E eu disse, doutor Ademar, o senhor é meu amigo. Eu sou seu amigo. Meu pai é seu amigo. Eles estiveram juntos na Revolução de 32. Eu não posso aceitar isso, porque na Secretaria de Educação tem o Fundo Estadual de Construções Escolares. O senhor vai querer nomear algum amigo seu. E o Fundo Estadual é conhecido como um centro de propinas. Eu não posso aceitar isso. Eu vou brigar com o senhor, porque eu não vou aceitar que alguém faça isso durante a minha gestão. O senhor falou assim para ele, na cara dele. Aí ele me falou um palavrão, você é um. E disse, sempre fazendo doutrina. Eu digo, mas eu acredito nisso. Que coragem. Isso foi uma vez. Outra vez, um ex-governador também, eu fui indicado para ser secretário de Educação. Eu digo, não posso aceitar. Eu não vou aceitar a pelas liderança mesmas razões? Dele. Pelas não, mesmas por razões. Outras, aí a era... liderança dele. Do Ademar eu aceitaria a liderança, mas não podia aceitar essas condições. A situação que se encontrava na época. E de outro governador, eu sei, não posso aceitar isso. Também não pude aceitar um convite do Paulo Maluf, quando ele se elegeu governador e eu perdi a eleição para deputado federal em 78. Ele pediu ao Armando Pinheiro que me oferecesse o que eu quisesse. Eu digo, eu não posso aceitar, não votei nele. Agora, de onde vem esse relacionamento do senhor com essas figuras públicas? Eu comecei muito cedo na política. Ah! Muito cedo. Em 62, eu já era presidente do Diretório Nacional Estudantil do PSP, fundador, inclusive. E... já na escola militar, na escola preparatória de cadetes, que eu que frequentei escola? Em 1953, e daí tem uma outra parte da história. Era do Barro Branco, não? Não, aqui na Rua da Fonte. Na Rua da Fonte, era sei. A escola preparatória de cadetes de do Exército. De cadetes do Exército, isso. E ali eu fiz boas amizades. E quando eu saí, nós combinamos alguns colegas mais chegados que um de nós seria presidente da República. Ou via poder militar... ou via poder político. Uma eu disse, eu vou ser pelo poder político. Poder militar é com vocês. Nenhum de nós foi. Mas nós fizemos muito, porque nós ajudamos a cindir o poder militar a partir de 74. De 76, 74 com o nosso movimento, 78 com o lançamento da candidatura ao Euler Bentes Monteiro, enfrentando dentro do Exército o general Figueiredo, e que foi articulada por nós. Quer dizer, eu posso até citar o nome dos coronéis, Adail Pereira da Silva, que é reformado, o Amauri Rodrigues da Silva, o Antônio Agenor de Farias, que tinha sido chefe do Estado-Maior, e mais alguns companheiros. Estou impressionada, então, né? Impressionada com esse HD aí desse computador, não, que é ótimo. Mas aí, o que acontece? Nós conseguimos... tinha um círculo ali, bem um forte. Um círculo de amizade, e nós... entre esses cinco, nós conversamos qual seria a melhor solução para o Brasil. Nós estudamos o Tourinho, general Tourinho, general Mauri Paca da Fonseca,
não é Mauri, esqueci o primeiro nome, Ariel Paca da Fonseca e o Wyler Bentes Monteiro. Então, eu não conhecia os outros dois, nem o Wyler. Mas o Taurino dizem, estava muito bem, bem cotado com o Montoro, inclusive, etc., mas ele hesitou muito. E o Ariel Paca da Fonseca estava com a esposa doente, uhum, para morrer, acabou ficando viúvo. Então, instável para assumir uma missão desse, sim, tipo. Então, se decidiu que a melhor escolha recairia em cima do Wyler Bentes Monteiro, que eu não conhecia. Mas eu já era deputado nesse tempo. Então, já era deputado aqui. Aqui na Assembleia. Aqui. Só fui deputado aqui uma vez. Só fui deputado aqui uma vez. Isso chega. Aí eu fui a Brasília, falei com o coronel Adair Pereira da Silva, que naquela época era tenente-coronel, hoje é advogado, excelente criminalista lá em Brasília, e disse a ele, olha, nós precisamos conhecer o Wyler. E ele tentou me apresentar ao general Wyler, mas o chefe dele, acima dele, era o general Lourival da Costa. Agora esqueci o nome. Lourival da Costa. E o general não queria que eu conhecesse o Wyler, porque eu era deputado da oposição, e eles queriam evitar que nós chegássemos num general de exército. Esse conflito. Abrisse. Esse... Aí ele tirou férias. E então eu fui, o meu amigo coronel Dail, que trabalhava no gabinete com ele, imediatamente disse, Gustavo, vem a Brasília, que eu acho que eu consigo fazer você conhecer o Wyler. Então eu cheguei a Brasília, meio de improviso, ele foi e falou ao general Wyler, olha, tem um deputado de São Paulo que gostaria de conhecê-lo. Isso nos anos 70, 70 e? 78, mais ou menos, 77, 78. Aí eu disse, tudo bem, então vamos lá conhecer. O general Wyler passou na frente de todo mundo e me recebeu. Tinha, eu acho, uns 10 ou 15 coronéis, ele era do departamento de engenharia. E aí ele me recebeu, eu disse, general, muito prazer, eu vim aqui porque o senhor não sabe. Mas o senhor vai ser o candidato do MDB a presidente da República. E eu estou aqui para confirmar isso para o senhor. Ele falou, o senhor está brincando. Ele achava que ele ia ser presidente indicado pelo Geisel. Pois é, não faz sentido. Não, não faz sentido. Digo, não é assim. A gente vai fazer isso, o senhor vai sair candidato pelo MDB. E com isso nós vamos talvez... O MDB que era a oposição. Total. E com isso nós vamos conseguir que haja uma sucessão democrática ao processo, incrível, imposto por 64. Eu quero dizer que em 64 eu fui o primeiro orador da Praça da República, naquela passeata da família, que estava com 38 na cinta, moleque irresponsável total. Era porque desse e viesse, mas enfim, deu tudo certo. Não precisou usar o 38? Não precisou usar o 38, e graças a Deus. E a oratória deu certo? E o discurso deu certo, porque depois vieram os outros, aí começou a passeata. Só que o que eu pedi era respeito à Constituição. Não queremos golpe de Estado. Porque se falava muito do combate à corrupção, isso, mas eu já tinha conhecimento, desde a renúncia do Jânio, do processo de renúncia do Jânio, que ele me contou como foi, o genro do Carvalho Pinto, naquela época, me contou como foi, o Fernando Muniz de Souza, que era meu particular amigo, também contou como estavam procedendo, então, como eu conheci o miolo. Você pode contar para a gente? Como é que... Não foi difícil, não será difícil. O Jânio, ele me contou a versão dele pessoal. Uhum. Ele tinha enfrentado o Congresso Nacional. O Congresso, por requerimento do Carlos Lacerda e de outros, o Lacerda, que eu fiz um discurso em homenagem a ele aqui no dia que ele morreu, mas ele era evidentemente muito conectado com os Estados Unidos. E o jornal dele era sustentado pela ESSO, a Tribuna da Imprensa. E o Lacerda tinha conseguido com a UDN a abertura de um processo permanente, de apuração permanente de responsabilidade do Jânio Quadros. Por quê? Porque o Jânio Quadros se indispôs internamente com os comunistas, estava brigado com os comunistas, que lhe deram apoio, através do Jango, e com isso eles eliminaram o Milton Campos da vice-presidência. O
O Jânio tinha se indisposto internacionalmente com um embaixador americano, e a razão, ele me explicou isso na casa dele, quando eu era deputado, uma vez fui visitar, ele contou. Se eu estava como presidente e veio o embaixador me informar que eles estavam querendo trazer aqui a planta de uns carros da Ford para o Brasil, que eram uns carros obsoletos, assim. E, a partir de um certo momento, eu fui cobrado das minhas posições internacionais em relação ao Che Guevara e ao Fidel Castro, que ele tinha dado medalhas para eles. Sim. Aí, e a uma certa altura, eu disse, embaixador, isso é um problema meu, o senhor não tem nada a ver com isso. E o embaixador se levantou e quis se retirar. Ele disse, sente-se. A expressão do Jânio. Sente-se. Eu sou o presidente desse país e eu dispenso quem estiver comigo. Não é o senhor que vai se dispensar sozinho. O programa Quem Fala na TV fica por aqui. Nós voltamos na semana que vem. Tchau, até lá.